passar a palavra para o professor Mário Kondo, que é professor adjunto de gastroenterologia da Escola Paulista de Medicina Unifesp, para conduzir os trabalhos da nossa próxima mesa redonda. Muito obrigado, Mário, pela presença. Obrigado a você, Betinho, obrigado a PEF. É um prazer estar aqui entre tantos colegas, tanto na mesa quanto na audiência. E para mim é um prazer especial moderar essa mesa com pessoas tão próximas e tão queridas. Nós vamos ter aqui o Dr. Fábio Heleno, professor associado da Universidade Federal de Juiz de Fora, amigo de longa data, a minha queridíssima Ana Cristina do Amaral, que é médica assistente da disciplina de gastro, com a qual eu tenho o prazer de trabalhar há tantos anos. E, para terminar a mesa, o meu também querido amigo Rogério, que é coordenador do ambulatório de Oncohepatologia do Hospital do Servidor, e que há tanto tempo, nós por tanto tempo trabalhamos juntos, do qual eu estou um pouco afastado agora, mas para mim faz falta. Então, nós vamos começar aqui com o Dr. Fábio, que tem a palavra para começar a sua apresentação. Obrigado, Fábio. Bom dia a todos. É um enorme prazer para mim ter recebido esse convite do meu amigo Roberto e dizer, parabenizá-lo aí pela organização do evento, com escolhas, né, tanto dos temas quanto dos palestrantes, uma escolha bastante feliz. Bom, o tema que me foi dado é hepatite alcoólica, corticoterapia, fatos e controvérsias. Está todo mundo visualizando a tela? A hepatite alcoólica, como todos nós sabemos, é a apresentação grave da doença hepática alcoólica e tem uma mortalidade que gira, ao final de 30 dias, em torno de 20 a 50%. E esse assunto foi muito bem escolhido pelo Roberto, porque a corticoterapia, embora seja o pilar do tratamento farmacológico desde a década de 70, diversas questões a respeito do seu uso ainda permanecem incertas no tratamento de pacientes com hepatite alcoólica. E dentre essas questões que permanecem incertas, é impossível falar sobre todas, mas a gente tentou escolher algumas, pinçar algumas aqui que eu achei mais relevantes. Se há benefício com a corticoterapia, essa é a primeira grande pergunta. Se faz diferença utilizar a prednisona ou a prednisolona, o LILI-4 como regra de interrupção ou LILI-7, suspender a corticoterapia de forma abrupta ou gradual, e se a corticoterapia, qual que é a sua relação com a infecção? Ela pode ser usada nesse contexto. Bom, a primeira grande pergunta é essa de se há benefícios com a corticoterapia. E como eu falei anteriormente, desde a década de 70 já se somam mais de 20 estudos tentando investigar o efeito da corticoterapia sobre a hepatite alcoólica. E aqui nessa tela a gente colocou uma dúzia de estudos que são os estudos placebo controlados. E olhando individualmente cada um desses estudos, é impossível tirar qualquer tipo de conclusão mais definitiva, porque são estudos pequenos, heterogêneos nas suas intervenções terapêuticas, sem biópsia, usando ou não a função discriminante como critério de uso da corticoterapia. Então, é impossível concluir utilizando isoladamente os dados desses estudos. Vou chamar a atenção para o último estudo, que é o publicado por TERS em 2015, e que é o STOPA Trial, né? Todo mundo conhece, universalmente conhecido, era um estudo que nós tínhamos grande esperança de que ele viesse dar uma resposta definitiva ao uso do corticoide no tratamento da hepatite alcoólica, por ser um estudo com desenho adequado, duplo cego, randomizado, multicêntrico, incluiu mais de 65 hospitais no Reino Unido, uma amostra extremamente representativa, com mais de 1.000 pacientes, e que buscou responder se a prednisolona ou a pentoxifilina tinha algum benefício na mortalidade em 28 dias. E, para nossa surpresa, ele não mostrou de forma significante uma redução da mortalidade com o uso da prednisolona,
do uso da prednisolona ao final desses 28 dias. Entretanto, numa análise multivariada, ajustada por fatores prognósticos no baseline, uma análise pós-hoc, mostraram, sim, um benefício da prednisolona na mortalidade em 28 dias. Então, essa passou a ser uma evidência favorável, mais consistente, do benefício da corticoterapia no tratamento da hepatite alcoólica. Mas longe de ter respondido todas as nossas dúvidas e a hesitação de muitos médicos na prática clínica de introduzir a corticoterapia nos pacientes com hepatite alcoólica. E aí se seguiram algumas meta-análises que eu busquei aqui, as duas mais recentes e talvez mais relevantes, essa publicada em 2015 por Singh, né, que reuniu mais de 20 trials randomizados e controlados, inclusive o STOPA, e que testou 5 intervenções, né? E ele mostrou que o corticoide isolado ou associado com a pentoxifilina ou com a N-acetilcisteína pode reduzir, sim, a mortalidade em 28 dias. Embora a confiança nessas estimativas tenha sido considerada moderada. Em seguida, o Louvet, Alexandre Louvet, em 2018, publica uma outra meta-análise, também com os dados do STOPA, incluiu aí 11 estudos randomizados, mais de 2 mil pacientes, em que ele testou corticoide, pentoxifilina ou a sua combinação em pacientes especificamente com hepatite alcoólica grave, né, que é o nosso cenário mais importante do ponto de vista de prática, uma função discriminante maior do que 32 ou a presença de cefalopatia hepática. E ele, o desfecho primário foi a sobrevida em 28 dias ou em 6 meses. E houve uma significativa redução na mortalidade ao final de 28 dias, uma redução de mais ou menos 46% no risco de morte de pacientes tratados com corticoide. Ele chega a dizer no final do seu estudo que ele garante que é o término da controvérsia a respeito do efeito benéfico do corticoide na hepatite alcoólica. Embora ele coloque que a gente ainda está longe do tratamento ideal, uma vez que a corticoterapia ela não melhora a sobrevida desse indivíduo, nem a médio, nem a longo prazo, somente em 28 dias. Então, eu acho que essas são evidências que favorecem o uso da corticoterapia no paciente com hepatite alcoólica grave, tanto que isso é endossado pela maioria das melhores associações ou das associações mais confiáveis que tratam das doenças do fígado, como a europeia, a americana e também o Colégio Americano de Gastro, que sugere o uso da prednisolona com ou sem N-acetilcisteína na europeia e na americana, por 28 dias no tratamento de pacientes com hepatite alcoólica grave. Então, eu chego a dizer que, baseado nessas evidências que eu trouxe inicialmente para vocês, em pacientes com hepatite alcoólica grave, a terapia com corticoides, ela reduz, sim, a mortalidade em 28 dias. Segunda pergunta que a gente vai tentar, segunda controvérsia a respeito, é se a gente deve usar a prednisona ou a prednisolona, né? Isso já foi até muito bem colocado pela Rosamara, a respeito do metabolismo de primeira passagem, que é a grande dúvida que a gente tem a respeito do benefício da prednisona, uma vez que a prednisona depende desse metabolismo de primeira passagem por ser a forma inativa da prednisolona. Então, esse metabolismo de primeira passagem no indivíduo com disfunção hepática, no indivíduo com hipertensão portal, ele pode, sim, ter uma menor ativação da droga e ter uma menor biodisponibilidade da sua forma ativa, que é a prednisolona. Entretanto, eu consegui buscar 3 estudos que datam lá da década de 70 e de 80, estudando especificamente o metabolismo e a eficácia da prednisona em diversos contextos, não especificamente na hepatite alcoólica. Mas são estudos pequenos, que utilizaram técnicas variáveis para mensurar isso e, como eu disse anteriormente, com etiologia diversa das doenças hepáticas. Mas a conclusão que a gente pode chegar baseado nesses estudos é que a prednisona, ela pode ser, sim, utilizada na disfunção hepática, porque essa discreta redução
da conversão da prednisona em prednisolona, ela é meio que compensada por uma redução no catabolismo da prednisolona. Então, no final da história, não há grandes diferenças, muito possivelmente, não há grandes diferenças no uso da prednisona com relação à eficácia no tratamento da hepatite alcoólica. Evidentemente, do ponto de vista de consistência das evidências, não há. Tem um estudo apenas com prednisona, dentro desses estudos placebo controlados que eu selecionei, que é esse estudo de Campra, em 1973, no qual não houve benefício com relação à redução da mortalidade, e todos os outros estudos foram feitos com prednisolona, pelo menos esses estudos placebo controlados, com doses diferentes, esquemas diferentes, mas a maioria, a boa parte desses estudos foram feitas aí com a prednisolona. Então, baseado nisso, as associações também, volto a apresentar, endossam o uso da prednisolona como droga preferencial no tratamento da hepatite alcoólica grave. Baseado no que eu levantei, eu acredito, me arrisco a dizer que no tratamento de pacientes com hepatite alcoólica grave, é possível que a prednisona possa ser usada sim, embora, evidentemente, a prednisolona, pelo fato da maioria dos estudos terem a utilizado, apresenta evidências mais consistentes. A terceira pergunta que eu tentei responder é o papel aí da interrupção no dia 4 ou no dia 7, baseado com Lilly. A gente sabe que a melhora precoce da função hepática após a introdução da corticoterapia reduz a mortalidade desse indivíduo. Um Lilly, né, que se chega ao sétimo dia, que é o clássico que a gente adota, acima de 0,45, está associado a uma mortalidade de 75% ao final de 3 meses. E, portanto, é fundamental determinar o mais cedo possível quem responde à terapia com corticoide. Nesse sentido, esse estudo que foi retrospectivo, é de natureza retrospectiva, incluiu aí mais de 260 pacientes, dos quais 160 utilizaram corticoide. É um estudo multinacional, inclusive com centros brasileiros, em que incluiu especificamente doentes com hepatite alcoólica grave e que teve uma mortalidade nessa amostra de 35%. O que foi possível demonstrar com esse estudo, vocês vejam aqui no A, na esquerda, a curva de sobrevida com o Lilly 4, e à sua direita, o Lilly 7. As curvas são muito semelhantes. E as conclusões desse estudo é que mostram para a gente que o Lilly 4, no mesmo cutoff que a gente usa do 7, é um forte preditor de mortalidade ao final de 28 dias, com odds ratio aí de 25, e que a área sobre a curva, como um instrumento de predizer a mortalidade, é muito semelhante entre o Lilly 4 e o Lilly 7. Né? Trazendo para a gente a informação de que em pacientes com hepatite alcoólica grave tratados com corticoide, o Lilly no dia 4 é um forte preditor de mortalidade e parece ser adequado como regra de interrupção do tratamento. Embora não achei outro estudo, temos só esse e é de natureza retrospectiva, então parece que a gente ainda precisa um pouquinho mais no avanço dessas evidências em relação à adoção do Lilly 4 na nossa prática clínica. Suspensão abrupta ou gradual? Essa é outra, sempre uma discussão que a gente encontra, e eu identifiquei muito pouca coisa na literatura a respeito disso, especificamente no paciente com hepatite alcoólica. O grande receio da suspensão abrupta da terapia com corticoide, de um modo geral, é o risco da falência, da insuficiência suprarrenal, que tem forte, né, correlação com a dose diária e com a dose cumulativa do corticoide utilizado e do tempo de tratamento, evidentemente. Lembrando que o tempo de tratamento proposto na hepatite alcoólica são 4 semanas de uso. Especificamente no paciente com hepatite alcoólica, no hepatopata, é possível que haja, com a suspensão abrupta, uma síndrome de reconstituição imunológica
que poderia, teoricamente, comprometer a recuperação da função hepática desse indivíduo e implicar numa maior mortalidade ao final de 90 dias. Isso é uma hipótese e é o receio dessa retirada abrupta do corticoide ao final de 28 dias. Volto a mostrar aquela coletânea de estudos placebo controlados, e aqui na terceira coluna vocês veem claramente que os esquemas utilizados são absolutamente heterogêneos, que não permitem a gente realmente bater o martelo se qual que é a melhor forma de término do tratamento desses pacientes que foram submetidos à corticoterapia. A maioria dos estudos retiraram a prednisolona de forma gradual, ao longo de 2 a 3 semanas, mas o estopa, né, o estudo que a gente considera com a metodologia mais adequada, ele retirou de forma abrupta e não diz no estudo nenhum tipo de desfecho secundário relacionado a essa retirada abrupta da terapia com corticoide. Então, volto naquela, no que as nossas principais associações que estudam a doença do fígado nos dizem, e aqui a americana e o Colégio Americano de Gastroenterologia autoriza a suspensão ao final de 28 dias. A europeia, por sua vez, ela coloca como facultativo ao médico a suspensão abrupta ou mesmo gradual num período de 2 a 3 semanas. Me arrisco a dizer aqui que em pacientes com hepatite alcoólica grave, a interrupção da terapia com corticoide ao final de 28 dias, ela pode ser feita de forma abrupta ou gradual. Não há uma evidência que direcione a gente para uma forma de interrupção em específico. E, finalmente, a última pergunta que a gente vai tentar responder, que eu acho que é muito relevante do ponto de vista de prática clínica, é qual que é essa relação da corticoterapia e infecção no paciente com hepatite alcoólica. A gente sabe que infecção é extremamente comum nesse paciente com hepatite alcoólica por diversos motivos que fogem agora da nossa apresentação, mas que em torno de 1/4 dos pacientes com hepatite alcoólica, eles apresentam infecção já na admissão, o que sugere para a gente, recomenda para a gente, que todo indivíduo que interne com hepatite alcoólica deve ser obrigatoriamente rastreado, né, do ponto de vista de possíveis fontes de infecção. E não somente essa incidência ou essa frequência de infecção já na admissão, mas 25, um acréscimo de mais 1/4 desses pacientes desenvolvem infecção durante a corticoterapia. Né? Isso é muito frequentemente relacionado à disfunção, à paralisia imune que acontece com esses pacientes. E possivelmente essa infecção que surge no decorrer da corticoterapia, ela pode aumentar o risco de morte e meio que tirar o provável benefício da terapia com os corticoides. Então, o que que a gente tem de literatura? Eu pincei aqui, pelo menos, o que eu achei mais relevante para a gente trazer para a discussão. Nós temos aqui uma meta-análise aqui que procurou estudar especificamente a ocorrência e a mortalidade secundária a infecções em pacientes com hepatite alcoólica severa. Ela incluiu 12 estudos randomizados, mais de 1.000 pacientes, né, com hepatite alcoólica grave, e o desfecho que ela quis avaliar era a ocorrência e a mortalidade associada à infecção. E a conclusão dessa meta-análise que ela coloca para nós é que o corticoide ele não aumenta o risco, nem o surgimento da infecção e nem tampouco a mortalidade associada à infecção. Nesse estudo, que incluiu alguns centros europeus, principalmente França e Bélgica, houve uma frequência maior de infecção fúngica nos pacientes que utilizaram o corticoide, sobretudo por aspergilos, né? O que parece não ter se repetido
em estudos em centros americanos, mas é sempre um alerta que é dado. E um outro estudo agora publicado mais em 2017 pelo Verges, uma análise também pós-hoc do Stopa Trial, mostrando que até 12% dos indivíduos incluídos no Stopa já tinham infecção no baseline, 25% desenvolveram infecção ao longo do estudo, ele mostrou que a prednisolona ela foi associada a infecções classificadas como mais sérias, a infecções no pós-tratamento, então 10% dos pacientes tratados com prednisolona tiveram infecção, enquanto somente 6% daqueles que não utilizaram prednisona tiveram, com odds ratio aí de quase dobrou, né? Quase 2, e que a mortalidade em 90 dias foi sim maior no grupo que desenvolveu infecção e que estava em uso de prednisolona, quando comparado ao grupo que desenvolveu infecção e que não estava em uso de prednisolona, o que pode abater o efeito benéfico da prednisolona na recuperação da função hepática. Um outro achado interessante desse estudo é que eles observaram, identificaram que o aumento dos níveis de DNA bacteriano circulante já na admissão que eles fizeram numa proporção de doentes incluídos no estudo, predizem um risco maior de infecção se tratados com corticoide. E isso poderia nos ajudar a selecionar melhor esses pacientes para tratamento com corticoide. Finalizando, é o meu último slide, a gente pode usar como a gente deve usar. Isso é uma sugestão, não há nenhum estudo prospectivo desenhado claramente para definir qual que é a melhor estratégia de uso e de rastreamento de infecção no paciente com hepatite alcoólica grave, mas a gente tem essa sugestão que eu achei muito interessante e trouxe para a gente. Então, todo paciente que é admitido com hepatite alcoólica grave, ele deve ser sistematicamente rastreado para infecção. Se ele tem ausência de infecção, a gente está autorizado a iniciar com a prednisolona. Por outro lado, se algum desses exames de rastreamento identificaram um quadro, uma origem infecciosa, a gente deverá iniciar a antibiótico terapia apropriada, reavaliar esse doente em intervalos sequenciais. Se esse paciente teve o controle apropriado da infecção, a gente estaria autorizado a iniciar o uso da prednisolona. Por outro lado, se o paciente tem sinais persistentes de infecção, a corticoterapia estaria proscrita para esse paciente. Lembrando que no Stopa, um dado bastante interessante, o tempo médio entre a admissão do doente com hepatite alcoólica e o início da corticoterapia foi em torno de 5 a 6 dias, o que possivelmente se deve ao rastreamento mais cauteloso de infecção. Finalizando, é o meu último slide, em pacientes com hepatite alcoólica grave, é incerto, porque os estudos, a meta-análise diz que não, e a análise pós-hoc do Stopa diz que sim, se a terapia com corticoide aumenta o risco de infecção e a mortalidade. E parece que a corticoterapia ela pode ser iniciada se não houver infecção à admissão ou se essa estiver absolutamente controlada após a antibiótico terapia apropriada. Muito obrigado.